mais um vídeo. Vamos começar o vídeo. E se inscreva no canal, deixa a notificação, o sininho e vamos para o vídeo. E comentem. Poxa, galera, gastei o que eu queria. Em Brawl Stars. Meu nome é Luciano. No Brawl Stars, meu nome é Luciano. Luciano, eu já tenho quase todos os personagens, só falta dois. Vamos, agora eu queria fazer isso mesmo, galera. Matei, galera. Vamos agora parar. Eu quero bater 30 mil inscritos. Deixa o like. Pegada, galera, consegui. Quebrei uma perna.
Valeu, cara. Eu sou demais. Toma aqui, toma, toma, aqui, toma, aqui, toma, toma. Ele já vai logo dando. Isso foi nas cagadas, mas pela. Esse episódio pode esperar pro episódio muito bom e cavernoso. É isso aí, morou, galera? E fui!